que é pra fazer mesmo. Eu entrei. Não liga desse barulhinho aqui, não. É meu pai que tá trabalhando, conversando lá. Eu vim aqui na cozinha. Então, hoje... Ai, não sei. Só sei que tá crescendo sardinhas em mim, olha. Ele dá a volta toda e vai vir aqui. Já dá pra perceber, né? Bom, vou beber alguma coisa. Deixa eu pegar aquele negócio lá. Um minutinho, pessoal. E, gente, tá de manhã, deu pra perceber, né? Pela janela. Vai que ajeitar vocês. Não liga se o meu cabelo tá assim, por causa que meu cabelo sempre fica assim. Sim. E pronto. Acho que tá. Ui. Prontinho. Essa é a minha cadeira. Ah, também o sol. Pegou uma coisinha aqui na geladeira. Meu pai, ele tem uma receita. Pega um danete, pode ser danete escuro ou danete branco, se você tiver algum. Pode ser aquele tipo daquele tipo de danete que tem, que parece de calamari, que é muito bom. Então, eu tenho esse daqui, olha. Peguei um branco, eu tenho os outros pretos, mas peguei um branco. Aí quando eu vou no armário, olha aqui que eu falei errado, mas não liga não. Aqui. Se você tiver isso aqui na sua casa, pode ser outros tipos, só que a gente só tem esse daqui em casa. A gente não tem sorvete, mas que já tá acabando, que já acabou. Mas que eu amo comer sorvete, não dá pra resistir, gente. Ai, gente, eu não tô em uma porta, tá? É só por causa que em alguns outros vídeos meus, eu mostrei que isso daqui, galerinha, não liga se eu sou meio esquecida, tá? Por causa que de vez em quando eu esqueço algumas coisas. Olha, abre aqui. Depois eu vou lá no vídeo. Galerinha, aqui na nossa cozinha parece que tá perto, mas aqui na minha cozinha, onde que eu tô, parece que tá perto, mas como vocês estão assim meio longe, parece que a cozinha é longe. Ah, e se vocês estão se perguntando se tem um espacinho ali, daqui a pouco eu já vou mostrar isso. Eu só vou lá rapidinho, por causa que senão eu tiro formiga. Ai, não é que tem umas crianças aqui falando aqui, por causa que de vez em quando elas falam que elas estão na escola aqui. Que vontade de voltar na escola, né? Porque eu tô só tendo aula online. Já tô em uma aula de matemática e português, tudo daquela matéria lá que eu vou aprender. Afinal, eu lembrei o alfabeto. Viu, gente? Eu lembro até o alfabeto disso. Aí depois você aí depois você põe aqui, põe do seu jeito, põe da sua maneira, e depois eu vou voltar e guardar aqui. Pronto, guardei. Aí depois eu pego a colher. Pego a colher e fico assim, meu jeito. Aí depois eu misturo. E quando você vê, parece café. Olha, gente. Parece café, né, gente? Gente, fica muito bom. E essa receita era do meu pai, ele me falou.
Aí depois eu fiz isso daqui quando eu percebia muito bom. Que nem um caramelo. Depois eu mostro aquelas duas coisas ali que eu tô falando. Muito bom, gente. Tô usando a minha colher do Mickey. E já deixa o like, se inscreva no canal e para voltar a comer. Ai, ai. Falem sempre para eles fazendo essa receita. Comentem para todos. E eu esqueci. Hashtag comida da Ana Clara. Eu gostei de vocês. Mas, Ana Clara, e se a gente não tiver da net e não tiver isso? É fácil. Se você tiver uma barra de chocolate, é só você pôr em uma panela, por passar, esperar ela derreter e vir uma calda de chocolate. Você espera ela amolecer e depois fica bom. Só que o do Danete, aí que eu não sei, do Danete, aí que eu não sei. Ou se toca por só verde, se você tiver, né? Eu sei que isso é muito bom. Fala ninguém. E, gente, assim, tem um hotel que eu já fui. O meu tio Dino, ele falou pra gravar um vídeo lá. Mas eu tinha esquecido, por causa que eu tava com muita diversão. Mas, gente, vá lá nesse hotel. É um hotel que é tipo, não sei se é uma cidade ou o nome do hotel. É de Atibaias. É um hotel que tem 2 piscinas. Tem uma piscina, quer dizer, tem 3. Ou tem 4. Tem a piscina aquecida, tem a piscina coberta, que é dentro do hotel. Tem a piscina que é coberta lá de fora. Tem uma piscina que tem um lado fundo e um lado raso. Tem uma da Mônica. Uma da Mônica muito legal, que tem vários brinquedos. E esse hotel é muito legal. Espero que vocês gostem desse hotel. Tem várias brincadeiras. Tem até um lugar de brincadeiras. E olha, se vocês não conseguirem ir na piscina, porque eu acho que tá chovendo, não liga, que vai ter lá uma coisa muito legal. Vai ter um lugar que tem vários tios de brincadeira. E a gente vai brincar muito com eles. A gente dá uma volta, tem teatro. Ai, gente, vocês têm que ver, tá? Espero que vocês gostem desse hotel, se conseguirem, né? Bom, gente, já tô quase acabando aqui. Desculpa se eu sou meio porquinha. Mas tá bom. Aqui.
Gente, eu amo isso. Mas Ana Clara, você não vai limpar suas mãos? Eu vou, gente. Mas dá pra você esperar um pouquinho? Um minuto. 5, 4, 3, 2, 1 e 0! Acabou o tempo, voltei. Tchau, tchau, gente. E até os outros vídeos. Fui!